O pioneirismo vem desde o crescimento do povoado, com uma localização que facilitava o trânsito de mercadorias pela Estrada do Paraibuna. O desenvolvimento deste povoado atraiu o empresário Mariano Procópio. Mariano Procópio cria uma empresa chamada Companhia de Indústria. Essa empresa tinha dois objetivos. O primeiro deles era abrir uma estrada pavimentada ligando o Juiz de Fora até Petrópolis. E para que fazer essa estrada? Exatamente para facilitar o escoamento da produção de café da nossa região. O Juiz de Fora, nesse momento, tinha uma economia 100% agrícola, com um grande cabedal de pessoas escravizadas que viviam aqui, né, que trabalhavam nas fazendas. E essa era a principal economia de Juiz de Fora, era a produção cafeeira. Mas Mariano Procópio, a empresa dele, tinha um segundo objetivo, que era formar uma colônia de imigrantes alemães. Então, em 1858, Mariano Procópio contrata, são quase 1.200 imigrantes alemães que chegam aqui na cidade. Eles oferecem seus serviços à companhia de indústria, também trabalhando na estrada. A estrada já estava aberta, mas em outras partes, em outros serviços na estrada. E assim que os contratos de trabalho se encerram, esses imigrantes eles tinham mão de obra especializada. Então eles começam a se organizar e formam os seus próprios negócios. O surgimento de fábricas e de grandes fundições começou a atrair outros investidores, como o industrial mineiro Bernardo Mascarenhas e sua indústria têxtil. Para mover os teares da fábrica, Mascarenhas incentivou a construção da primeira usina hidrelétrica da América Latina, usando as águas do Rio Paraibuna para a geração de energia. Com o excedente dessa produção, né, porque essa energia elétrica seria produzida para mover os teares, com o excedente dessa produção, porque a usina produzia mais, ele assinou um contrato com a Câmara Municipal e conseguiu autorização para iluminar as ruas de Juiz de Fora. Então, Juiz de Fora é a primeira cidade a ter iluminação pública hidroelétrica. O pioneirismo também está na transmissão de uma partida de futebol, meses antes de inaugurar a TV no Brasil. Em 1950, Olavo Bastos Freire transmitiu o jogo de Tupi e Bangu, que acontecia em Santa Terezinha, para televisores colocados no centro de Juiz de Fora. Aquela foi a primeira transmissão esportiva do país e da América do Sul. Inclusive, existem indícios, mas sem aceitação unânime, de que a primeira partida de futebol no país tenha ocorrido em Juiz de Fora, um ano antes do registro oficial atribuído a Charles Miller, em 1894. Essa informação consta no primeiro livro de notas do Colégio Granbery, escrito pelo primeiro reitor da instituição, John Lander. No dia 24 de junho de 1893, há o registro de que houve uma partida de futebol em um dia dedicado a atividades esportivas. O local do jogo foi onde funcionava a sede temporária do Granbery, na Escola Agrícola, onde hoje é o 10º Batalhão de Infantaria. Outros marcos se destacam, como a primeira piscina suspensa da América Latina no Esporte Clube, inaugurada em 1938. No mesmo clube, a arquibancada é considerada, pelo decreto de tombamento, um projeto extremamente arrojado para a época, pela cobertura em balanço, projetada pelo arquiteto Arthur Arcuri.